Olá, o Tamboatá Notícias está hoje em frente à Capela de São Sebastião, aqui em Tamboatá, no município de Bom Jardim, para mostrar um pouco como a capela é por dentro, né, como este patrimônio cultural é por dentro e mostrar um pouco sobre a história dessa capela quase centenária, né? Falta aí alguns anos para podermos apreciar os 100 anos da Capela de São Sebastião. Então fica aí comigo, vamos ver como é ela pelo interior e também contar um pouco da sua história. A Capela de São Sebastião de Tamboatá data-se do ano de 1926. Entretanto, há notícia de que, por essa época, foi construída uma capela em devoção no mártir São Sebastião e, em seguida, um cemitério anexo à dita capela. Só que no ano de 1926, a capela foi reconstruída e o cemitério restaurado, deixando assim traço de beleza e encantamento pela fé. Bem, gente, estamos agora subindo aqui no coro da capela de São Sebastião e vou mostrar um pouquinho para vocês, né, de como é aqui em cima, nessa parte aqui, essa escada aqui feita de madeira com cimento, né, esse tempo aqui. Então vou mostrar para vocês como que é aqui em cima no coro da capela de São Sebastião. Bem, podemos observar, né, ali a parte do sino, já vou mostrar para vocês. E daqui a gente tem uma visão privilegiada de toda a capela, né, do padroeiro São Sebastião. Aqui é onde ficam os grupos de cânticos, né, quando vem para as missas, as festas. E aqui a gente tem realmente uma visão privilegiada. Podemos observar aqui o quadro, né, posto no teto da capela de São Sebastião. Um quadro belíssimo, né, que foi feito no ano 2020. É um presente aqui da comunidade para a nossa capela. E aqui vamos agora onde fica a parte do sino, né? Aqui o rapaz vem e toca o sino anunciando as missas e o Santo Terço aqui na capela. Abrindo a janela aqui, gente, veja que visão de Tamboatá a gente tem.
Veja aqui a visão geral de Tamboatá, aqui do coro da Capela de São Sebastião. Você consegue visualizar Tamboatá por inteiro e é realmente uma visão privilegiada. É um momento, um instante de paz que você sente aqui em cima. Bem, gente, parei aqui nesse momento para mostrar para vocês este quadro centenário aqui na nossa capela, né? Ele data do ano de 1900 a 1901. É um quadro, né, de Nosso Senhor Jesus Cristo após a sua ressurreição, em que tem algumas frases em latim, né? Diz assim: homenagem à cidade do Recife a Jesus Cristo Redemptor, né? E algumas frases em latim. Então, esse quadro é um das atrações aqui de nossa capela de São Sebastião. Sem contar que as imagens aqui da nossa capela têm um teor ainda barroco, né? Umas ainda novas, mas outros teores barrocos. A gente pode olhar todo o design na capela, né? Todo o detalhe. Podemos olhar também a cerâmica, a parte das cerâmicas também. Data-se também desde a sua fundação, né? Então, essa cerâmica existe desde a fundação da capela. Então, podemos observar que há alguns traços ainda são preservados aqui na nossa capela de São Sebastião, em Tamboatá. Como vocês podem observar, gente, estamos no período do mês mariano, né? O mês de Maria, 31 noites rezando o Santo Terço. E aqui está a imagem de Nossa Senhora, né? Belíssima. É uma imagem realmente assim, se aproxima da nossa comunidade. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado, né? Tenham apreciado um pouco da história da Capela de São Sebastião aqui em Tamboatá. Deixa o teu like, compartilha com teus amigos, né? Quem ainda não conhece esta linda capela daqui da nossa região, Patrimônio Cultural de Bom Jardim. Compartilha, se inscreve aqui no nosso canal, que vai nos ajudar bastante para estar produzindo mais conteúdo. Então compartilha com teus amigos. Desde já agradeço. Tchau!